o presidente Bolsonaro, né? Ele é da direita, como eu também venho da direita. E o Brasil está muito isolado economicamente, né? O Brasil está isolado culturalmente. E seria legal, por parte do governo, ter uma pessoa conhecida por todos os americanos lá fora, né? Uma pessoa que sempre foi embaixador do Brasil lá fora, formado na Harvard em Economia e Medicina, e trazer para o Brasil um sistema de saúde mais americano, né? Porque o nosso sistema de saúde é terrível. Nosso sistema de saúde é um crime contra a humanidade. Eu vi você ontem na televisão. Você acorda muito cedo, hein? Então eu fui criado por vocês. Eu fui criado pela mídia, né? Obama também. Então eu represento vocês. E vamos criar um governo bem internacional, que não falamos inglês, mas inglês. E uma saúde bem em primeiro mundo. Porque o que eu vi no SUS é um crime contra a humanidade. Vamos trazer o sistema americano de saúde. Eu espero que eu seja considerado para ministro da saúde. Vai ser ministro. Lá dentro. Ou como embaixador brasileiro lá fora, porque eu sou bem conhecido lá fora. Amo o Brasil e apoio muito o nosso novo presidente, bem primeiro mundo, Bolsonaro. E olha o que aconteceu na nossa economia, do dia para a noite, nossa economia meio melhorando. Então agora o mundo está respeitando o Brasil, levando o Brasil a sério. Então chegou a hora do Brasil internacional. Não uma nação perdida na periferia do terceiro mundo, mas uma nação respeitada no primeiro mundo. Então é bom ter brasileiros conhecidos lá fora, que amam o Brasil, bem informados, que trazem o sistema, pelo menos da saúde, do primeiro mundo, gente. E vocês me criaram, agradeço muito a mídia, eu sou o produtor da mídia, e a mídia escolhe bem. Obrigado, gente.